televidente, Bovidina nos magia di Pasqua e oggi nos da vivo e directo fordijato, va a ser exacto na fábrica di Aruba Aloe, nos da tiene tienda di Aruba Aloe, camina con nos da vai 13 pavo, un shopping night con Antimi, por cierto, tu rende ta cordialmente invita for de worki, va llega aquí na fábrica di Aruba Aloe, camina con nos da transmitiendo pavo mira, e producto nan aprovechar di turco nan da tuna, que menta hobby costa, va iso sodeo e noche, con nos da vai donabo durante nos magia di Pasco, contento di saco botei con nos, manos trento un fin di semana, mas ya agradable ben sabe, na Aruba Aloe na jato. Xomara, boa noite. Bonita na verde. Boa noite, Iana, zozo, mani match out. Claro, nos aqui na Aruba Aloe, qual, por cierto, nanto cumpli celebrar aia, que xente 27 aia, Ivo, que men, pa nosso honor e um placer de estar na o estabelecimento Camila Turcosa comissa, e a ver noite, nanto vai explicar um tique mais e nam produto também. Definitivamente, la conosco comissa cana, Xomara, pa nos abri nos magia di Pasco, e noite, nos tavei de música, tem entertainment, parte pa fo, televidente, nos tavei sali un tique mais parte pa fo, camina con nos inocente, nan nos que acorda, turno televidente, nan a vos nan também, ta cordialmente invita, pa sine que llega ve noche, botin teco Jesu non, Xomara, pa bo visitar a fábrica, pa sobre tin hopi, hopi, cosa interessante. Tem un tour também de parte de museo, e outro bana, e field também, ve noche, mas fo bonita, pa so normalmente, e plantação, normalmente ta den dievo ta se tour, pero ve noche, na tira luz espectacular, que men, a noche, a wo que bota hai a vo tour de field. Definitivamente, ta dan trecho con luz, mi no sa si nos tin shot, di plantação, televidente popo mira, pero e luz está espectacular. Le queda más bonito, correcto, no te informame que nos tiene un bonito shot y plantação mientras nos está papiando DJ. Y tú eres aquí, a poco hace un tour de noche, que ven si botan a casa, botan que mucho nan, nos te invitamos, vin joinos, botin chance ahí, no botin más que dos horas, papo llega cerca de nosotros de noche, que nan, chamar a la que nos sigue baja, para nos encontrar seguro. Nos encontrar con Jessica, que te va a explicar, no se contra, no un tique más, y el shopping night aquí, y a la vez la celebración que la fábrica aquí está celebrando. Jessica, nos te llamé, buenas noches, bebé un tique más cerca de nos, para que saludar a todos los televidentes, también, Xomara. ¿Cómo va, Jessica? Feliz noche. Hello, feliz noche, ¿cómo estás? Welcome, bienvenido aquí en Aruba Aloe. Jessica, cuéntanos de la noche especial, a ver con nos aquí, ¿no? Well, a ver noche, manera que vos aguas, nos tiene ambiente, nos ha iluminado, nos plantación, hopi bonita, y también nos turnan gratis, es gente que no puede pasar, entonces, sí, un tiki más sobre la historia de Aloe, y Aloe en combinación con Aruba, y también no puede pasar, disfrutar de 30% de descuento de nuestra tienda, riba turnos productos a ver noche, y naturalmente de ambiente aquí, ¿no? Yeah. Bom, tu rai um bastante assim de luz de uma plantação, tu rai um bastante assim tipo de evento na cena? Não, essa aqui está em geluk, é para mim viaja, dos ora nós a celebrar nosso aniversário de 125 anos, nós a raciele, e sempre nós a queda com gana de repetir, pois é, está assim bonita, que men a work especial para o evento aqui, nós a repetiele. Que men, vos folha plantação de decoradas, como está o ar, se me pôr tirar um bicho, diferente color, tá? Sim, sí, diferente color. Tá. Bom, ante tienda está abrita também, te com o Jesus Norte de noite. Sim, a tienda está abrita com o Jesus Norte, que men, vos aproveitar, então passa seca a nós. Bom, Jessica, danke para ti nós de noite, não? Sim, sí, danke para ti. Seguro? Xomara, nós temos um chá também de dentro da tienda, nós televidentes não por mira, a gente não está chá dentro da tienda, nós queremos encorajar tudo isso, na casa, é a oportunidade que bom dia, todo dia, barra como muito não, como eu não, bem desfrutar de um ambiente doce, nós temos gaita junto conosco de noite, Xomara, nós temos... Los Paranderos. Los Paranderos, 30% de desconto, vamos fazer um tour for de gratis, momento não, com... Jessica? É turno. Sim, sí, está completamente grátis. E não está começando nem plantação? Well, a noite não está começando aqui não, dos botawaco, nossa corta é aloe, dos fresco, não explico um tique over de kiko, nossa usa de nos produto na dia aloe, e benefício na dia gele, kiko nossa usa de história. Então, depois, nós estamos dentro do museu, antes de botar um tique também over de história, e nós estamos arriba dos botawak de nossa fábrica, com engeluk produto na tua ordem traha. E botar assim a oferir diferentes brands, não, que meta algo hobby único. Hobby bom. Nice, super. Desde hoje, e chamar nos a dar nos a danke, Jessica. Danke. Nos a dar nos a um tique mais adiante, televidente, mas o nosso pai, no momento, não é aqui, break comercial. Ora, quando nos volve, nos tem Los Paranderos, nos tem mais de Aruba Aloe, nos vai contar de seção, história, tem uma história. Tem uma história mais bonita, mas, com aquele ato, Jessica, lo vai contar.
espero toch, por mí que nos va a abrir, acordando, durante que está en casa, encorajando, mamá y una que está con nosotros, para ser un momento único, para buscar algo netamente de Aruba. Corbón, por día, algo que usted mira, no está trajando shampoo, como no está así, no está trajando jabón, no está trajando deodorante, no está trajando crema. Com tanta assim, a noite, a botinha yes. Oportunidade para o aque for de momento que não corte a lua, tem hora que está dentro de botar de jambo. Então, que tem um produto, Yannis, que ganha prêmio mundial para onde o produto não mais usar na hospital, né? Para a hora tem queimadura, traha aqui na Aruba. Exceto onde o produto no number one aqui dentro do store. Nós estamos em break comercial, que está conosco o evidente Magia de Páscoa. O programa preferido de fim de ano está junto com o vivo e direto for de rato na fábrica de Aruba Alue. Un sueño que te vira realidad, una promesa que te guardo cumplir. Comenzar de nuevo Fresh Start Loans de CMB. Sea que busque refinanciar o fabricar para un préstamo nuevo. Chat con nosotros o visita nuestro website cmb.loans para aplicar online para vos Fresh Start Loan y comenzar de nuevo. CMB, tu banco amigo. Condición aplicable para tu aplicación. Bom menina Babas TV and Appliance Depot, acompanhamos aqui tornando. Babas TV and Appliance Depot, situada na Certified Mega Mall, te oferece home appliances, tablets, smartphones, sound systems, frigideira, washing machine e hobby mask. E sim, lá foi um surtido amplo de televisão flat screen. Aqui na Babas, o preço está inigualável. Passa e vá com você. Buscando ter bom, Aruba Christmas Palace situado na Fel de Arceate em Tour Size na Bom Gusto. Na ter bom size de baby de 2 para 3 pia e ter bom de 6 até 3 pia. Na ter abrir tour dia de 9 de manhã até 9 de noite non-stop. Também com custo adicional na poder levar a ter bom até na Bocas. Special Trees, Plantation Trees e Premium Trees. Tour na Aruba Christmas Palace. Quem não está? Está em qual forma em arrupiano com esturta água? Posso grânina e naturalmente nos grânina. É sangue de Injanguajiro, me pena te calentar. Europeu, me sistema a suavizar. Quem não está? Arubiano orgulloso, mezco oscuro, nos turta. Nos aviva de tera, ruchi, azeta y agua de santo blanco en la mano. El pueblo que te sobrepasa obstáculos, mano en mano. Uní, nos llega canta un signo de libertad. Nos ajenca rodilla para agradecer, para su nuestra bendición. Y un orgulloso, que el pueblo aquí no está. No perde por amabilidad. Van a seguir viva ten cordialidad. Determinar. Danos voz, da resonar. Con amor cantando siempre para unión y igualdad. Jamás y nunca, sin esta lúbida,
quem é alguém tá. Canta para nosso irmão sua felicidade, para o meu amanhã. Tá bom, meu, mas só danke. Vim para mim sonhar a cabeça. Presidente, nós estamos back hoje noite aqui na fábrica de Aruba Aloe. No momento que aqui, nós estamos praticamente riba e plantação de aloe. Caminho com nós explicar o rato para sair que tem na natureza com luz para sair aqui hoje noite. Nós chamamos Bom Menino Mágica de Páscoa que está aqui na antiga história de companhia aqui. Tem uma história mais bonita mesmo para não ser reconhecido com a aloe. Talvez você me queira atrobe encorajar a turenda que está na casa para sair aqui. Bem que eu tenho chance de abrir com o próprio produto de Aruba Aloe. Eu tenho a oportunidade também para ser aqui por Hayasadi, um tique de história e tour. Então, desfrutar conosco de música, que rato nos nos paranderos para deleitar o resumo da parte para foi acaba o gente como se chega aqui na fábrica. Me estou conversando com o Randy, boa noite. Randy, boa noite. Conta, Cubo, conta. Bom, Dangui. É um prazer para estar aqui junto com o mas compreender que você acabou aqui na nossa baia uma demonstração de Aruba Aloe e também um tique de história. Vamos começar com a história de Aruba Aloe. Well, sim, danke para o espaço aqui e nós estamos celebrando aqui 127 anos. E agora me mencionar 127, me está sendo com uma satisfação grande, pessoal. É algo de nós que acusa 127 anos passar e ainda não está a cessar aqui. Então, é parte de nossa cultura, de lo que nós está e de lo que nós nos segue de tata. E também sua família como se 127 anos? Não, claro que não. Ela acusa com a família Eman. Tem que ela passa aqui para a família Postner, na 2002. Então, assim, está aqui que ela cresce. Com diferentes personagens, né? Que ajudam juntos a fazer isso aqui. É o que está, ué? Uma companhia grande e exportador de aloe, que está ali em nossa terra. E não somente sei, não? Na rádio, eu estava conversando com Jessica. Então, Jessica nos faz uma pergunta, quanto tienda tem Rondi a Aruba Aloe? Mas queria impressionar quanto tienda tem Aruba. Sim, correto. Está todo um total de 16, né? Incluindo isso aqui, que está uma fábrica aí também. Então, está para... Não para correr roupa e ficar na roupa, é para mostrar o que nós temos. É um stamp seguro da comunidade Aruba que nós temos. E nós vamos também para mostrar o que ela cresce, de 16 tiendas estamos recentes. Agora, Randy, nós estamos parando uma parte roupa importante de fábrica aqui, que tem plantação de aloe. Tem um, não me põe assim aqui, um velho, mas grande mesmo. Não me encontrava. Com grande velho aqui, quanto plantação tem seus? Ok, é plantação para um, né? Um plantação, e me vou dizer também, o Roper Guia tem o último que tem também, não? Aruba, antes, estava tem... Você tem um plantação só, que não tem outro caminho, outro plantação? Nenhum outro caminho. Antes, tem um décimo parte de isla, estava tá por um plantação, essa Aruba estava roubando, não tem roubando casa, não era o que, carretera, não era o que, pero essa aqui tem forma parte de original. Também com nossa cunha, é tempo na área e não a perceber. Pop e bom, o que bota aqui nada mais ou menos 10 acres. O que está plantado? Uau, Robi, o que você vai fazer aqui na noite? Me vou mostrar a tua gente para cortar fácil na casa. Ok. Já, nós temos saco
Ei, come por cortes. E me vou mostrar a hora que nana com o nosso corte e por saca e gel, qualquer parte bom. Que nós estamos usando também. Dos, Fordi, aqui não, tem um grupo de pessoas empregadas que está cortando o papel mesmo, ou não está cortando com o sistema? Sim, o processo está de foto e copa dentro. Nós temos empregados que estão atrás especificando o papel, tanto corta isso aqui, tem um dia especial que saque dame, e tá crescendo aqui para dentro. Na mão, não faz essa caída. E mata tá roupa e manipula o povo aqui, né? Diferente size, diferente posicionar. Então, é tá difícil para alguma machina se saque para você. Ainda está o arroz assim, né? E aqui, um para um, claro, ele está madura, grande. O povo aqui, pelo menos, uns 30 centímetros, mais ou menos. E assim, está né, claro, verde, de clapa. Três sepadem. E é processo assim na comissão. Que men, é uma na casa, bom, mas certin é mata mais ou menos a grandura aqui para pôr corte. Isso é uma de uma pote da chiquito, correto? Correto. Roupa gente tem para a oficina, para souvenir. Roupa gente está, é rubiano, está querendo roupa e tem aluê. Tem isso cosbona que está fazendo, então tem plantado de lá de casa, de oficina, tem três suerte, tem três saúde. E nos tursaco é um miracle worker. Sim. É que é para turcos, não? Tem um quimão, turcos não usa e gel. Para dentro dos corpos e para fora, não? Posso para comer também. É roupa que não usa para dolor no estômago, nem gastritis, úlcera na chiquito. Assim, não? Para dar um check-up, se não tem que precisar, pica, dá um gel. Está fixe. Tá bem, da net socorro. Randy, dá vai. Explica, mientras tanto, para a de parte aqui, nós aqui isso um que tá bastante bom, estreito, passina isso aqui fácil, hein? Você também corta errante, não? Já, mas é bom, assim aqui não. Qual também fazer isso aqui fácil, mas se a câmera tá correndo aqui, não? Sim, já. Você corta, na nota são pinha, pero, não tá ponto assim, e assim não botar aí clean agora, pra parte mais plat, já, deixa um parte que tá volta também aqui, não? Nós tá corte, e assim aqui não, vai full para trás. Vou botar aí, clean. Vou curtir o mês, vou botar bem isso aqui, né? Vou pôr a parte para trás e nós estamos puxando. Agora aqui, viu? Uau! Como fácil, né? Eu tô mostrando fácil, só me tá praticando. Sim. Ah, me vai assim, eu durando aí, vou fazer assim amanhã, vou aqui, mas passa aqui por completo, for de... Por baixinho, correto. Então, isso aqui é parte que a companhia atualmente está concentrada roupa de gente. Sim? Quando essa aqui, ahorita sai shampoo, conditioner, sai deodorante, jabón. Jabón, crema, tanto facial, com curva, e também papia, e mas vamos mencionar jabón também. Abaixa assim, quanto assim que tu guarda assim, em um dia de trabalho para ir à fábrica? Sempre me contesta assim aqui. Ivo, roupi. Vai contar, não. Pero não está. Não se pode ser 300 quilos seguro. Está roupi. Está roupi. Está roupi, pero está. Um momento que eu estou assento. É um processo uau. Se eu tenho oportunidade para estar aqui, não. Dentro de um momento que eu estou assento. Está agradável boa, com o processo, tá? Fantástico, muito bom. Randy, é a oportunidade que dá na boa para ser aqui o WAC de nossa câmara de imagem de Páscoa. Invitado Randy para não passar aqui na sua fábrica, aceita para comprar, conhecer a história, etc. Correto. Maneira, e Fabista, me invitado Randy, ainda agora aqui na nós estamos abrindo lá, especialmente para você. Se você precisa passar na casa, não tem muito coisa assim, para o WAC via Telaruba. Sim, bem assim com nós. Nós estamos abrindo lá, abrindo um desconto especial de 30% e é oportunidade para cá na Ronda e Museu, com roupa e história rica de Aruba, chance para o Wake Fabric e naturalmente nós vamos mostrar de cerca como para cortar isso aqui agora. Randy, mais um aplauso para Randy. Jonathan Turenda, que tem que dar. Thank you, Randy. Tremenda apresentação. Mais um abraço para você. Anto, não está pendente para ir a outro lado, nós temos uma explicação de você. Thank you. All right, thank you. Bom, nós vamos continuar a noite televidente com mais imagens de Páscoa. Nós estamos praticamente riba a plantação de aloe, parte para fora da fábrica. Randy, dando uma explicação, for de parte aqui não,
ku da ikaska ela saka fulung gel under gela by dinge bowl di un par di mas di gel dinge bowl lagi nang esa kita lo kual ku tabay dinge fabrica ando di esa kita sa nando traha deodorante aki mes na ruba ku tabay mundialmente no ku tabay internacional correcto no sta exportar pa parte na di merca y seguro que si Europa ta roupa popular no momento na ki ku ta ser conosci conosco ku arubo so produto no sabai pa parte pa dingo chamara ku ti masa ve noche no sabai parte pa foco musica ku ambiente invitando bo pa sin equipo llega aquí na hato eta ha breathing open house bin conoce bin ser conosci ke fabrica reandi mesa na butur ke men eta baita un ambiente mas dushi mesa ve noche boti hopi tempo pa llega se conosa uno se cabe di comisa no sabai pa dingo chamara I parte pa din di Aruba Alue su store, buta wako buta haya I bong habong, buta hair care, sun care, I mucho mas pa ofrecebo ave ku nos ta habri te ku je su nor di anoche. Provechabo tambi pe regalo nan di mas dushi I e miho calidad di Aruba a ke den se kanos. Pa ora ki nos vai bet pasar, a ki rator nos vai mucho mas pavo aki na Aruba Alue. Big Bazaar sitúa na Shabat e Caminda onde pode pihaya paia pa rentar pa mim. A ver me também mostrava a coleção grande com um tempo paia pa tur e chiquitinha de casa. Sapato perfecto para match con el outfit que nang mes na Big Bazaar para tabi ahí. Nang cabe recibir un colección más grande mes de sapato para gente. Y no porque así mencionan que aquí nang mes na Big Bazaar se van a Shaba, para tabi ahí un colección grande de colonia y tuta 100% original. Basta te si fa na shaba in anta havi di giallona fa già sabra di me per imainta te posso tardi a noce e già domingo di 10 rimainta te po do sordi a tari i dia 24 i dia 31 anta havi di me per imainta te posso tardi a noce Passate si tua den Caia Grande di Nanta Habri di Cialluna per già sabra di me per rimainte te con settore di Anuncia. E già domingo di dia se rimainte te con settore di Atari. Dia 24 di dia 31 anno da Habri di me per rimainte te con settore di Atari. Compagnami non stai bec bastare si tua nasciava o a chi torna in tempo a offrecer. Dele vidente agora que parte para fora, só nós tem música, a mim também se sempre. Um mágico de Páscoa sem música, não tem mágico de Páscoa, também sem mesa, hoje noite nós tem Los Paranderos junto conosco, que me entorrendo que chega cerca aqui na Rato, nós está na adelante APB Rato, tem Genover, bota aí a fábrica aqui de Aruba Aloe, está a abrir, tem roupa gente de entenda, nós tem câmera de entenda também, para sim que donava um shot de gente não gota shop, assim não compra, só tem 30% de neto, uma boa oportunidade para comprar por
regalo de fin de año, bo, nanta traja paquete tan especial también a Benochi, que man, bo, por disfrutar de los paranderos, magia de Pasco, te live, haya bo tour, aquí na Aruba Aloe, ting manera un shopping night a Benochi. Vamos ahora presentando a nos público que está junto con don Sabe, y también a nos televidente nan, Mighty Whitey, junto con los paranderos, Sabe. Damos un aplauso fuerte para los paranderos. Pasco, Pasco, siapa pun ayam adan un Pietro pa Pasco so, awe no si kita baik kanta I Pietro, apa? Okay. Bring out the whiskey, bring out the beer. Christmas is a battle share. I say bring out the bravash, bring out the rum. Santa's everywhere we saw. It's Christmas time and we having fun. So everybody hold up our glass, cause that's how we go fire one. We ain't going to let nothing pass. We drinking anything tonight. Christmas is a happy time. I say we drinking anything tonight. Christmas is a happy time. Tequila, vodka, champagne, or vodka. We're drinking that, we're drinking that. Sweet wine, we're drinking that. Dry wine, we're drinking that. They say that vodka does take you fat, but we're drinking that, we're drinking that. Bring out the whiskey, bring out the beer. Christmas is a tradition. I say bring out the bravash, bring out the rum. Sometimes it's the way we song. For the Savior was born to be the Almighty, the Lord Most High. So tonight we come out to spring to celebrate the birth, that is why. Drinking anything tonight. Christmas is a happy time. I say we drinking anything tonight. Christmas is a happy time. Have you know? Hey. Have you know something? No, we, we can make some aloe juice. Even with some rum. Even right. Tequila. With whiskey. Make something nice. Yeah, well, nice cocktail, boy. We need some whiskey, no. Some rum, some beer, and some aloe juice. Yep. Aloe juice, man. Yeah. Give it up. Give it up. We're in Ah, yeah. Arrivederci.
andava aí, de quando? Ha vindo Hobby Bob, Hobby Bob vivo, Hobby Bob. Esse é um calypso gaita com os bobinhos. Esse é soca parang. Soca parang. Isso sona bom, Roman. Sim, ali sei você, no, é de Páscoa, vou ter que dar um drink, só. Sim, sim. Badal basta, badal tour. Toch? Não larga nada. Ai, sim, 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 sim. Hasta mesclé com o alu juice. Sim, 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 sim. Amor, você, não? O Aidi, quanto tempo tem música? Quanto tempo cantando? Ai, sim. Você sabe como eu te encontrava? Ayer, nós passamos um back de tempo, tipo, na anha 1992. Correto, sim. Me está roubando esse tempo aí, não? Esse tempo aí, não? Eu tô roubando meus amigos. Quero estar por rumano. O meu homem, não? Não, mas eu comecei em 96, sim, 96, esse tempo não tinha calypso na Palomarga. E esse aí me comecei, depois vai com calypso, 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 para mas stop de calypso, agora aqui, agora que me gusta me gaita e soca parang, coisa assim, não, esse aí dos aí é fun. Super. YD, thank you for taking us on. Bom, my brother. Um aplauso para YD. Thank you, YD. Bom, televidente, nós vamos continuar com mais imagens de Páscoa de noite aqui na Arroba Aloe. Vou por join us. Tem lugar para para o auto. Gosta de música, 30%. Shop na tienda tem 30%. Vou por aí um tour. Que mas se vou vir com a família, abo e buiunan. Nanta tour cubo e buiunan. Vou vir com um grupo. Nanta tour com turesunan com tei. E botar ser a conhecida. Tá mais interessante mesmo. Para ser que vou aí tour de fábrica, confort de aloe. Nanta traz jampo, etc. Bom. Não somente para Rupa, para 16 tiendas, mas também para exportar. Para ser que outro país também haja produto que está guardado aqui na Aruba. Nós também aqui que Department Store, que da com magia de Páscoa de noite, vivo e direto, for de rato, para ser exato, nós estamos na fábrica de Aruba Aloe. Um viaja mais nos está na queque mega mar e caminha um novo de viaja turcos para boa família. Lagami começa na mostra o tour e pai não com a cabra especialmente para a temporada de Páscoa. E confortável não por falta de temporada aqui. E que não é que mega mar, vou te beijar essa pata de diferentes estilos e de tour size para gente mulher e para gente homem. Mega Mar.
mar también tiene diferentes zapatos para chiquito en de caso, porque hay zapatos elegantes y casual para mucha mujer y para mucho hombre. Que nos no por olvidar y por nos mencionar que no hay que mega mar, pero que hay diferente auto para un capaturé, mucha mujer y mucho hombre top. Día no de fiesta o regalo para mucho não passa aqui na que é mega mar. Não está abrindo de aluna para já sábado de novembro e mais ainda até com o show de anoche. E de domingo de dia, e mais ainda até com 14 de tarde. Parte para dentro del Museo de Aruba Alue. Camina con la noche, voy a hacer un tour gratis con full familia por vini, para así disfrutar de todo lo cual nos siempre ofrecemos, nos información. Y a la noche nos va a mostrar también casa de luz en Westro Preto, una más bonita mesa, un tradición en Aruba, tanto para visitantes como locales, nos va a disfrutar de esa que. Nos va a ver en el comienzo, ahora con algo se decore, te hago con el tabuero visitar. Contamos un tiki con la noche aquí, amigo. La noche aquí de Dinos Black and White evento va súper bueno. Manera como es por Amira, a nosotros tenemos más de clientes que vienen a visitarnos para el evento aquí. Nos está contento de por Amira, tu familia, haciendo un shopping, veis esta curva, tu recuerdan con nosotros. Forma en arupiano con sturta agua. Vosso granina y naturalmente nos granina. Es sangre de Indian Guajiro, mi pena te calentar. Europeo, mi sistema a suavizar. ¿Quién no está? Arupiano orgulloso, mezco oscuro, nos turta. Nos aviva de tera, ruchi, azeta, y agua de santo blanco en la mano. El pueblo puede sobrepasar obstáculos, mano en mano. Uní nos llega canta un signo de libertad. Nos ajenta rodilla para agradecer, pues no está bien ayudado. Y un orgulloso que el pueblo aquí no está. No perde por amabilidad. Van a seguir viva de cordialidad. Determinar, danos voz, da resonar. Con amor cantando siempre para unión y igualdad. Jamás y nunca se debe olvidar quién es arupiano tal. Canta para nos unir su felicidad, para un mejor mañana. Boutique Latin Patur Dama es mejor vestir para el fin de año aquí.
Nos acaba de receber uma variedade de vestir para tua ocasião pé temporada aqui. Com esse size small, tem o size 26. Passa na boutique e escolhe, é um de bom gosto. Nos está situado na paradeira 84 e está abrindo de aluno para já sabra de 9 horas para 6 horas e meia tarde. Telefone 582-64 e 593-89. E tienda specializzata in pone bocas luci che è ultimo na moda. La Trend Factory potrebbe un stile di mueble pratico per usarla come door of patio. Nos offre un ampio sortiro di textil di cortina, cucinci, comforters, cover pa sofa e serbette pa bagno. Impressionavo famiglia decorando bon mesa con bonita taio e chelkinan di Trend Factory. Trend Factory ta situana Scotland Street 39A. Banda di bagno look. E corda like nos Facebook page pa queda up to date con lo ultimo di nos tienda. I know blow-drying fries my hair, but I'm never gonna stop, because now I've got Pantene. Pantene shampoos and conditioners have the Pro-V formula that locks moisture inside my hair and makes it stronger. The damage from 100 blow-dries is gone. I love it. Now my hair is so strong, I can always take the heat. Strong is beautiful. Pantene. Bom menina Babas TV and Appliance Depot, acompanha-me aqui tornante. Babas TV and Appliance Depot, situada na Certified Mega Mall, te oferece home appliances, tablets, smartphones, sound system, frigideira, wash machine e hobby mask. E sim, larga fone um surtido amplo de televisão flat screen. Aqui na Babas, não traz santa inigualável. Passa e o acompanha. Na Party by Dion Center, situada na Calle Frère Bernardinas 20, vamos startar para tour decoração de fim de ano. Nosso departamento de decoração está bom surtir com todo o artículo que vamos ter para fazer boa celebração de fim de ano espetacular. A parte de sei, nos tem tour acessórios para qualquer evento. Nosso horário está 8h30 para 18h30 e 1h30 para 6h de aluno para de viarna. E de sabra, 8h30 para 6h. A panos de é grande celebração final de Magia de Páscoa de Aransom ao 20 de dezembro. A 9h30 sei tarde apresentar show de fireworks. Vem como família para mirar é grande espetáculo aqui por diferente ângulo em cercania de El Faro Blanco. E saque de grande momento para sobrar assim a nossa iniciativa também é celebração de 55 anos de Tele Aruba de 2018. Com 3D mapping, riba e virtual, música, baile, dance, andou muito mais. Vem uma grande celebração, o show de fireworks. Apresentar para Seitar, agradecendo nos Tuxi Pueblo de Aruba. Me dá muita. Há muito, muito que eu tenho o pé direito. Me tem direito de um eternidade. Me tem direito de uma família que sempre tem pai. E um país com minha prima na minha casa. Me tem direito de água para beber e comida para comer. Para mim, para pensar. Me tem direito de ir ao melhor cuidado médico. Me tem direito de ir ao canto. Para mim, por sim, é tocante paz e respeito para o nosso meio ambiente. E tem direito de segurança. E proteção contra abuso, violência e negligência. Para o futuro, me busco uma carreira e tenho um trabalho. Olá, cuyame, assim, tu gosta como que está? E tem direito de privacidade. E tem direito de buscar informação e expressar minha opinião. E tem direito de ir trato igual, me escolho cultura outro mucha. Me tem direito para hunga e amigo. Me tem direito de para respeito. Me tem direito de ir e direito não aqui. Passou pra mim da rua. Buscando cars bom, Aruba Christmas Palace situada na Feld de Arceati, tour size na bom gosto. Na tem cars bom size de baby de 2 para 3 pia e cars bom de 6 até com 3 pia. Na tem abrir tour dia de 9 de manhã até com 9 de noite non-stop.
Dame com custo adicional não pode levar a Casbon até na Bocas. Special Trees, Plantation Trees e Premium Trees. Tour na Aruba Christmas Palace. Di ora solo baja y luna sube. E luz tanto acende para iba. Me está calculando over 50 anos. O tempo que eu estou é High Flying Parks. Não? E eu vou trazer com dois casas de cartão. Então, é cartão duro, não? Que eu bem antes. Então, eu uso a parte de arriba de DAC para dentro de casa para não pôr uma chip. Chip e dar dan mané antes só da night train. Des era ela queda desarrollar, tá tem um mati chimaruco também na não. Não tá tá dora nanco e luz grande nan de antes, e bombio grande, né? Portanto, agora também. Pero depois ela vai, nossa, aí 85, nossa decidi de trazer isso um parte passeio. Nossa decidi de trazer de betão, desbloque. E Jay está oficialmente, quando se põe um comissão, com a série Má Juventude Unícero Preto. Mas, com esse, nós temos 32 anos e anos aqui com o poder de Deus. É também uma tradição. É maior, né? A começar com ele 50 anos passados, depois é uma a seguir, a ferumana a seguir, e agora é uma também, e não, também está seguindo. Eu tenho que dar um pouco de tempo de comer. Pero está trabajando aquí 32 años oficialmente. Prácticamente nos tienen a comenzar 31, 32 años. Y también nos tienen algún gustado a promesas de comenzamiento en 50 años pasados. Está prácticamente casi de 4 generaciones. Soy mayor, no yugna, después no yugna, también tiene nieto. Entonces, así no está. Desde ahora, si vos atrás, es bien difícil para saber que es un trabajo. Mas o tour aia nós também com tema diferente. Tour material de aia para o meio, nós aqui também, nós também com um desenho full de novo, com luz também, maioria, como 75% de luz também está novo. É algo que está aqui, no qual nós também com esse desenho aqui, desse caso já moderno de Holanda. Também botar aia no Corso, e também é nossa coisa mais tanto, é aqui, do Plaza Daniel Leio. E banda não botar mire, então já tinha ido, pensando, ei, também escolhi outra banda na Corção, não se pensa não. Mas agora, tu gosta de novo. Tem um de membro, não? Tá busca Google, está Google, então para já nos tudo aqui, nós estamos de acordo, com o qual com diferentes pinturas que ela escolhe. Então nós estamos de acordo, porque aí, banda que está aqui. E também nós temos lá, é budget, não? Então nós não está raia do nosso show. Nós trabalhamos nos meses contra isso em barbecue que se não com nossa pônei. Para ano passado, nós estamos de conta luz. Então, tem muito hobby. Agora, nós desmiramos o resultado de recibo com nossa raia, que é candidato. Esta coisa tem agora 10 mil, 8 mil, nossa curva, depende do qual com nossa pônei. Ano passado, estava mais ou menos 11 mil. 11 mil florins. Dulce ambiente te continúa, donde aquí directamente for di fábrica di Aruba Aloe nos tin los paranderos, mas tiene que deleitar vos en turco, dulce música, donde es uno que está junto con nos también, puede disfrutar di je abona cas, posinta y goza di nos magia di pasco, más interesante mes, donde. Chanantur, la que nos presenta un día más, los paranderos. A bailar mi negra. ¿Qué haré yo cuando no tenga en el bolsillo tres lochas? Para comprarle una brocha y pinturas para la venta. ¿Qué haré yo cuando no tenga en el bolsillo tres lochas? Para comprarle una brocha y pinturas para la venta. Ay, negra, con el ritmo a tu cintura, venidura, ella noche va a empezar. Y yo salgo a bailar esa negra. Tiene una pinta pepia con ese color rojo en la venda parece.
los parranderos. Es que esta negra al bailar a cualquiera lo estremece. Porque bailando parece que se fuera a desarmar. Y es que esta negra al bailar a cualquiera lo estremece. Porque bailando parece que se fuera a desarmar. Ay, mi negra, con el ritmo a tu cintura, me negrura que la noche va a empezar. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la venda parece que ella está encandilada. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la venda parece que ella está encandilada. Yo quiero seguir cantando hasta por la madrugada. Parranderos de Aruba. Si se toma un palo de ron, maraquea la cintura. Maraquea, baila con más sabrosura porque se pone a millón. Maraquea. Si se toma un palo de ron, maraquea la cintura. Maraquea, baila con más sabrosura porque se pone a millón. A millón. Con el ritmo a tu cintura. Negrura, que ya noche va a empezar. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la bemba parece que ella está encandilada. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la bemba parece que ella está encandilada. Yo quiero seguir cantando hasta por la madrugada para que siga bailando la negra cumba cumba. Cumba cumba. Sigue nadando cumba, cumba. Y hasta suda. Cumba cumba. Bellita, bella. Con los parranderos de Aruba. Zuiver. Masha Master Mesa en la zona, buenas noches junto con nos. Naturalmente, los paranderos te ponen un dulce ambiente aquí. Fo. Tú eres uno en la casa y no botín chance para por join us. Botín más o menos una hora para llegar aquí en la fábrica de aloe. Nos va a generar un salico saco de producto aquí. Para botar ya 30%, net bom para comprar todo por regalo en el fin de año. Para bom mes, para gusto el producto de Aruba Aloe. Aoe na radio nos va a presentar un jabón preto que está olhando. Mais dois meses, então um dia é bom, mais novo que a produção da saca aqui na fábrica de Aruba Aloe. Nós estamos passando para Dengo Xomara, que tem mais informação para nós, parte para Dengo, tem a tienda, que por certo, como acabei de mencionar, que tem 30% de desconto de noite, que tem uma hora ainda para poder chegar conosco e desfrutar de dois ambiente. Mientras que nós estamos para Dengo, os barandeiros se seguem que ambiente. Carlos? Música, sigue sí, ambiente que fue, pues sobre que ambiente tengo sigue, parte para fue aquí en Aruba Aloe, net na Hato, take over de APB Hato. Vamos para dentro, chamara, nos tebe con Hopi más. Parte para dentro de Aruba Aloe su store, nos está encontrando todo el producto en que hago también por bien experiencia, Julián Tasnan. Montanari Bobocuero, pues tú eres aquí tu experiencia. Y pese a mes, a buena noche también nos está entregando un premio a una persona que por a contestar y pregunta que durante The Evil for Life, su show, Nardía en la radio, nos apunta cuántos stores nos tiene Aruba de Aruba Aloe, ¿correcto? Sí, así no es. Y él contesta, Tawata. 16 stores, señora bonita que ha ganado su premio también de Aruba Aloe. ¿Cuál es el nombre de la señora? Nombre de Mirta Trump. Señora Mirta, hope pa bien. En el momento en que oficialmente nos entrega a señora Mirta su premio también, cual nos desea que señora enjoy lo máximo. Y que va a pasar a visitarnos, ¿no? Muchas gracias y sigue aquí por live y sigue visita a Luis. Muchas gracias, señora, de verdad, por su experiencia. Y papiando de experiencia, nos va a llevar de recorrido rápidamente para ver ahora como viene aquí, para ver el momento que nos está corte a Luis, el momento que el proceso no está ahí, tiene el momento que está dentro de parte de la historia y de nuestro, nos va a llevar de el tour ahora aquí.
aqui na Aruba Aloe não solamente vou por sim a oferir a história de nossa companhia, ofer Aloe Vera Mês, pero também vou por bingwak aqui não para o mês com e que com nossa raça aqui não tur dia. Esta é uma atividade hobby único e esta é grátis, isso está hobby leve para passar com a família. Um tique mais sobre toda a diferente linha que nós temos aqui, não, para assim nós podemos escolher o regalo perfeito com ser querido. Toda a nossa linha não, tem é aloe vera puro que nós está cosechar aqui na nossa plantação na Rato. A primeira linha, como é que explica um tique mais de jeito, é a nossa linha de Aruba Aloe. Esta aqui é a linha clássica que nós começamos com ele. Um produto Hopi, doce de Sakita, é Special Care Lotion, qual está é best seller de todas as tiendas. Também, nós temos, por exemplo, é Alcolada Gel, qual está ajuda para dolor na muscular, ou também, ou para ganhar um picado de sangura, e está ajuda para quitar a gravataxi. A seguinte linha, como é que eu conto vos um pouco mais de jeito, é a nossa linha de Bom Jabón. Essa é a linha mais nova que nós temos e está contendo diferentes jabón, scrubs, bath salts, com diferentes fragrâncias na massa do chimés e também benefício na pecuero. Por exemplo, nós temos agora aqui nossa linha de jabón novo, qual está contendo também Active Charcoal Bar Soap, é um hobby duche, é um hobby bom pecuero. Também um regalo com a Hopi Grades da nossa Sugar Cubes. Essa aqui é scrub e cuero e também é da Hasile Suave e da Laguele da Hole Dushi. De Island Remedy está contendo aloe puro e fresco de aqui na Aruba, mas também está contendo extrato de erva, qual está mantendo o cuero sano e brilhante. Por exemplo, um bath gel de Island Remedy lo hace toda gente contento. Nossa linha de Desert Bloom está nossa linha de aromaterapia. Está contendo azeite essencial orgânico, qual está ponendo sinti maneira que você rondonar de flor e fruta. Se você está buscando regalo para gente que gosta um rolo um tiki mais zut, essa aqui está o produto. E uma linha que nós não podemos mencionar é a nossa linha de Alhidram. Essa aqui é um produto que está vendido em mais de 30 países durante o mundo e é um produto que está usado em diferentes hospitais e centros para queimadura. Isso ajuda a regenerar o cuero depois de que, por exemplo, queima ou que você tem uma cicatriz. De um produto aqui nós temos SPF 30 para proteger o mês de sol ou também sem SPF. Me espera que me ajude a você um pouco mais para escolher o regalo perfeito onde explica a você um pouco e oferir diferentes linhas que nós temos. E, por favor, guarda, nós temos 30% de desconto de nossa tienda aqui na Rato. Deixe sua noite à noite. Passa-se com nós. Nos espera você.
Bibi direkto for di Aruba Alue Store, nosta parte pa din di un store asina bonita. Una botahaya e bon habon, botahaya nos hair care, nos tahaya sun care, e mucho mas nos brands a maneira ku botambe asin a conocena. Unha mi ho marca na que den que tovaro usa hasta pa quemadura na, pa restablecer tamé mancha na hopi tipo bibia ku nos tini. Turta aqui dentro. Então, você não está invitado a botar bem assim, boas compras, boas bichitas e hasta boas turcas que estão por nada. Para agora que nós estamos rato assim naquele lençol, aqui rato nós estamos back for the Aruba Aloe. Vou contar um tiki com a noite aqui, amor. É a noite aqui de Dinos Black and White evento vai super boa maneira para mês por a mira a nossa tá tem mais jovem cliente mês para vir visitar nos para evento aqui nós estamos contentes de por a mira toda a família na fazendo na shopping bem essa curva toda conan conosim para a dia na minha festa dos nossos jovem contentes com o evento a vai e está que desde o começo com nós tem outro weekend largo para vai ainda. Sina ta nos invita un y turno lubidariva nos shopping night de ja domingo aki una colian son sa baita habri di 8 or di mainta te ku 8 or di anoche ke mambo bingi hasi bo compra sa sine kinana riba bo rus y cumbra turlo ke bo meser pediena ni fiesta na y sin lubida ku hasi no bo shopping na lian son bo ta participa ot pa sine kinana gana un auto novo na lian son kung is nang ku loker participa pa gani auto kung nang por binary marketing sa akin. Simplemente nandito ko hasi ng compras at kung kada 50 florin di compras nandito recebi un ticket pa participa. E auto ta un Ford Figo masya bonita mes nang pumira esta aquí riba nos Facebook page, riba nos website o si no simplemente bing na Leon Sons e ora nang llega na caja nandito haya e bonita sorpresa di tremendo auto novo kutin kung nang por gana. Además de estar aquí también nos tenemos Spendo Wheel, nos comprando una Lian Sons a Trove, o por ahí es sorpresa que bota el Lucky Winner para Spendo Wheel y es de quien han gana. Y también nos tenemos de sorpresa para todos los VIP customers, que ahora en el shop de Lian Sons participa automáticamente para ganar un compras gratis. Que men, sorpresa trae sorpresa, aquí en Lian Sons. Dimita un y turco no hacen compras ahí en la pedina ni fiesta. Ven que en Lian Sons son unos de variedad grande para lo que está tu producto en Pasco. Y así que en Antambe, si vos querés saber más de lo que nos tienen, vos podés subir a nuestra Facebook page, a nuestra website y a nuestra brochure. Couture specials tan con Lian Sons en cada departamento y también no olvidar que Olibola en Lian Sons con tu tour día disponible de 10 horas de mañana. De 8 horas de noche y una conoce un special de 10 olibol para 10 florinzo que no olvida también arriba nos horario en un special esa que en un turno especial esa que en un turno por ahí arriba nos Facebook page y arriba nos website. Cumpliendo 127 años aquí, nos ha invitado para parte de una línea que marca historia, cosechada en suela de Aruba y de un butter diferente presentación, ofentre otro, y bon jabón que nos ha presentado Pablo, sin olvidar turnos lotion, turnos aquí está de Aruba, para Aruba, nos está guardado bubichita, ahí vos parte para fuera, aquí rato nos hay mucho más Pablo. Danke schön, Mara. Nos quiero recordar turno el evidente danko avete día para bobuta cuánto bala di Pasco. Va mira durante fulle siman aquí de imagen di Pasco. Va arriba nos live streaming arriba Facebook. Si bono a like nos página ainda esta magia di Pasco arriba Facebook. Anto automáticamente bote mira nos está transmitiendo vivo y directo via live streaming para Facebook para Ron Mundo. Que men bopor pone cuánto bala. Va mira durante fulle siman aquí di de Pasco es un hangoff, es un gutine correcto. También gane último basket, pues es aquí de último de viernes que nos está presentando Magia de Pasco. Ya no son o tenemos último edición de Trattoria Faro Blanco. Que men pone vos cifra cuánto vos te quiere con nos está botando ese maqui y a botín chance de gane basket de Magia de Pasco. Vos también busque ya no son de el último programa que nos está presentando por Trattoria Faro Blanco. Van a seguir con más dulce ambiente. Buenas noches, parte para fo de fábrica de Aruba Aloe, mitin los paranderos junto con.
micrófonos, así que deleitanos que buen ambiente. Hasta aquí, Los Paranderos. Presente y pasado, las más hermosas vivencias, la tradición y querencia, en el suyo se han sembrado. Hay un guajiro en su aldea, un sol que alumbra incesante, noches que relampaguea. Un trovador delirante, y la mentira más grande, yo quiero y manglea. Guarda este cofre un barco con amorosas propuestas. Sentadas una canción de una romántica letra. Bella tarde de retreta. Noches con luz de un faro. Un gaitero y un poeta empapados en alcohol. Guarda este cofre un barco con amorosas propuestas. Sentadas una canción de una romántica letra. Bella tarde de retreta, noches con luz de un faro, un gaitero y un poeta empapados en alcohol. Guardé el cofre en la bonanza, los escenarios del canto, oraciones y alabanzas. La Virgen que adoro tanto, cosas, gaitas y danzas, y la guitarra de Armando. Encontré un bello cantar, junto de ancestros zulianos, gaitas del Monumental. Palpa del Palmarital, la velada de los lagos, y arrellito el popular. Guárdense contra un barco, con amorosas propuestas, que tal hace una canción. Bella tarde de retreta, noches con luz de un faro, un gaitero y un poeta empapados en alcohol. Cuando se compra un banco con amorosas propuestas, te conoce una canción de una romántica letra. Bella tarde de retreta, noches con luz de un faro, un gaitero y un poeta empapados en alcohol. Para todas las mujeres hermosas esta noche. Las damas de lindo porte como una flor en la sien que iban a misa de once. El cofre guarda también con el doblar de los bronces del campanero Rubén. De Pinolfo, la campeona de Moisés y las maracas de Astolfo. Guárdese con tu barco con amorosas propuestas. Prepárate una canción de una romántica letra. Bellas tardes de retreta, noches con luz de un faro, un gaitero y un poeta empapados en alcohol. Guárdese con tu barco con amorosas propuestas. Prepárate una canción. De retreta, noches con luz de un faro, un gaitero y un poeta empapados en alcohol. ¡Aquí! Super, super bon. Un aplauso fuerte para Los Paranderos. Buenas noches. Más duro para Los Paranderos. Sonando super bon.
aquí directamente por Dijato, na Arruba Aloe, su fábrica y también su tienda. Tiene 30% de descuento, también con magia de Pascua, ainda está aquí, que me botín más o menos media hora para poder aprovechar de 30%, para comprar por jabón, por shampoo, por lotion, especialmente para temporada aquí, temporada de Duna, para poder hacer esa aquí y comprar especial. Nos vamos a continuar con más y nos seccionan, para seguir aquí mostrando Kiko Turti. Por cierto, nos vamos a un sección más interesante, ahora aquí de Seitar. Seitar anunció con su iPhone 8, no llega, que mañana trempan. Vai buscar por iPhone 8 o iPhone 8 Plus aí na Seitar. Vamos para a seção de Seitar, nosso back mensora. Aqui for de fábrica de aloe na Rato. Seitar, onde não tem nenhum guarda para pagar por conta, nós temos uma solução para você. Seitar introduziu na turnos teleshop na self-service kiosk, qual é a machine que não, onde você paga por conta e recarga o telefone pré-pago, fácil sem mais de guarda de rede. Nós na Seitar abrimos para dar mais uma demonstração de um self-service kiosk. Recentemente, Seitar introduziu o self-service kiosk na turnos teleshop na, até no X-Cable Building, que é o Seitar Store. Você usa a máquina aqui para recargar prepaid e também fazer pago de 3% de seta. Eu recebo bem um teleshop para você pagar, mas não me separa de rei mais. Você simplesmente vem na máquina, primeiro escreve, escolhe a linguagem, bota, escolhe para pagar a cobrança ou para recargar a conta pré-pago, quando você bota pagar a cobrança, você scan o barcode ou você tem uma informação, então está bem fácil assim. Você paga com o debit card ou você paga cash, anto e machine tuma tur placa di papel e placa larga. Ora ko bobing na teleshop, bopos ko hepa bay na bali pa si kami di placa si bonotia sa aki, anto si bomister bo number di kuyenda, bo basa sa aki ding mi Seitar, a bo po wake sa aki den bo Seitar app. Recientemente Seitar lang sa aki tami, ibo bay riba nos website, www.seitar.way/seitar app, anto bo ko batahayang mas informasyon. Nós temos especial para a temporada de dezembro para tu cliente que paga no self-service kiosk of Dengue Seitar com Aruba Bank. Não pode ganhar um recibo back de 50 de janeiro e com um valor de 500 florins. Seitar para tu gente que usa o self-service kiosk of usa nosso Aruba Bank feature Dengue Seitar. Padem de Museu de Aruba Aloe. Se abo também está desse é turno, acorda como mais de bini ainda. Um par de minutos, que era meia hora mais, você está abrindo com o Jesusnor, tem um par de minutos mais, vou vir com full família, vou em tour por nada, chonan, e está hobby bonita mesmo, de verdade, uma experiência única que eu estou vivendo aqui. Não. Na hora que nós estamos de viagem, para assinar aqui, nós recordamos que estamos participando da nossa campanha de Bala na de Páscoa, que é logo de Telaruba, Kiko Tour, boa conta, fulha esse mangue, boa conta, bom jornal, de uma boa gente, você vai nos live streaming em nenhum momento na aqui, a vou também por baixo e vou participar. Então, boa noite, nos cinco saca um ganador, me dê uma boa gente. Eta entre 17 e 13. Mas fácil que seja, não, entre 17 e 13. Quatro é o número que nos a pôr interesse em mangue e balaran. Quatro é a cifra total para esse mangue. Começa a ver o live streaming, pôr de viaja para nós, o sábado, ganhar um basket enorme. Xona. E nós também oramos aqui na Francis Fashion, aqui na nossa corda, está entre 13 e 17. Quatro é a cifra total de esse mangue. Bom, mini, viaja mais na Francis Fashion. E caminha onde você vai ter um outfit perfeito para cada ocasião. Junto com seu tas e seu acessório, a gama mostra tudo o que você vai ter aqui na Francis Fashion.
Мене му справаки ответ перфекту да хинал на Francis Fashion бото ви хаи. Нан да хабри ди джалу на фаче сабра ди очени меди ма инта теку сей сорди а тарди. Vive direto for di Aruba Alue Store, un viaje más nos acompañado por Sina aquí nos donavo e detalle nan con abo también por hasi full familia feliz y contento que mi ho producto número uno round to mundo cuta nos alue traja di e propio alue cuta planta aquí nan de nos conuco. Como va y contame vos nos separan otro re aquí camino conocí más ho producto mes y tour traja aquí nan mes. Correcto, Xamara, boa noite. Well, praticamente, nós estamos parando diante da linha clássica de Aruba Alloy, qual está a Aruba Alloy Collection, qual tem essa aqui, nós temos uma variedade grande de produto, começando por aqui na nossa sunscreens, qual nós temos diferente SPF, de 8 até 50, seguir para nós After Sun Lotions, qual está praticamente para depois de queimadura de sol, que nós temos aqui na Aruba, nós temos a coleção de After Sun para relaxar e coer um pouquinho mais. E depois nós também temos a secção de skincare, que está mais tanto a hidratação de cuero. Tem a coleção aqui, nós temos a hidratação para o que está mão, cara, corpo e também a shower gels. Tem a caso aqui, menino, para um regalo para o equipa fim de ano, nós temos por lá como com nosso shower gel, nosso special care e nosso hand body. E há também tem um bonito empaque acaba para o fim de ano, que podemos regalar esse querido. Também tem a coleção de Aruba Alloy, nos porraia do que está é deodorante para ser feminino e ser masculino. Também tem a mesma coleção aqui de Aruba Alloy, nós temos também os gels, né? Qual tem diferente função de cada um. E um popular tá, é Vitamin E Gel Skin Care, qual está praticamente que o poruado usa para depois de qualquer afeitada. Cubo por pôr. Agora vou caber assim, é shaving, vou por usar isso aí. Usa isso aí e vou pôr ele riba e cuero. E no cine também maneira é parte de é paquete na bonita que nos sai, a minha família full um package que vou por baixo nele, é também um gift set. Correto. Se você desejar para um gift set, um tique mais, o que nos chama, um tique mais luxuoso, e nós estamos trabalhando em uma coleção de Desert Bloom, qual está é uma aqui na Manglins, e também de Island Remedy Collection. Tem uma coleção que vou por raia é um paquete de mais grande, que vou por raia é combinação completa de body lotion, hand lotion e face lotion, de um solo paquete. E está bem bonita a cava, tem sua apresentação, que é bem bom no mestre, hace muito. Essa aqui está neto para o body que é bom. Correto. Essa aí, bom no mestre, hace muito, e está full de uma super apresentação cava. Está just bem, comprei ele e regalei a pessoa que vou ter. E o importante para mencionar que o turno dos produtos na Não tem, Xonan, químico de nada. Não traz assim bom, com qualidade assim alto, com todo tipo de cuero, de cutis por usar aqui. Correto. Está usado para todo tipo de cutis, especialmente por vista nos face lotion, está hypoallergenic, so está para qualquer tipo de cutis sensitivo, ou cuero sensitivo, por usar nos produtos. Mesmo custa, conta também para nos deodorantes. Qual deodorante não atrobe, não tem químico de jeito, porque ainda está gostoso, porque está full natural, e está dando uma duração também de frescura, e está aguentando gente dia, all day long, fresco. Correto, está aí seguro. Nós temos dois diferentes tipos também de lo que está nos deodorantes. Nós temos a Extra Dry. A Extra Dry está praticamente para a pessoa que está respirando um pouco mais, quizá. Bota usar a Extra Dry, qual está aí está actually block a respiração, que bota queda seco. E também nós temos normal, que está é aluminum free, qual está é regular, né? Para just a regular deodorants. E essa aqui nos arraia de nos todos, viaje mais, se você também está desejado de buscar empaque no festivo, acaba off nos gift set, também está possível. Para se você quer trabalhar o mesmo gift set, também está possível. Correto, isso aí também está possível. Nós temos o que nós chamamos holidays bags, qual bota bini e jainana vou por escolher qualquer dia produto não e trabalhar o mesmo set. Isso aí também está possível. Mas queda impactado sobre a mesa que não, você não põe diferente apresentação, né? Com diferente color, né? Super doce. Rato passado, tá falando, um cliente está falando que me pode até comer. Correto. Essa aqui é um dos nossos produtos mais populares que nós temos agora aqui, qual é Sugar Cubes, né? Qual actually está um jabão exfoliante para o cuero, qual está remover a célula morta de cuero. Eu hope que a gente está gostando, para esse simples motivo, que o color
e também é fragrância. Esta é a cabocuera roupa suave e com fragrância roupa doce. Saborosíssimo, não está de verdade? Precisamos te recomendar para tu meter aqui dentro, para visitar nos torcha, para bom mês por toque com o bom rolê e você sentir a frescura de cada um apresentação. Correto, esse aí está seguro. A base de esse aí também nós temos o que nos chama sugar scraps, né? Qual também está fazendo esse efeito com a cabocuera suave e você tem aqui esse cuero brilhante. E para todo tipo de cutis, um viaja mais? Tipo de cutis e cuero, um viaja mais. Essa aqui está para nossa apresentação, né? Mas gosto de apresentação assim aqui. Aqui está nosso bath salts. So, essa aqui pode ser usada em qualquer tipo de hora que você está pedicure. Também pode pôr em água, ou se você está em um jacuzzi ou bathtub, so you can just put the bath salts in. Dissolve e você sente a trove e experiência única de ter um produto de nós de Aruba Alue. Esse aí está correto. Nossa, sigue, eu não sei muito mais e não sei um outro mês, a roupa bonita, por certo, que nos traz uma apresentação para nós por mostra que cultura nos tem. Riba mesa que não contamos ti, que você sabe que está nos bom jabón. Correto, riba mesa aqui nós temos nossa coleção de jabón, qual nós temos o famoso Dream Soap. Nos Dream Soap está um que, ano passado, em 2016, nós ganhamos nosso prêmio com na Tampa, Florida, for Best Scent, de lo que está jabón. E esse aqui é um dos mais famosos e mais reconhecidos jabón. A parte de Dream Soap, nós saca, recentemente nós sacamos a coleção com quatro outros. A quarta é Coconut, é Rose Clay, é Act of Charcoal e é Bentonite Clay. E a base de quatro aqui, nós temos um que é Act Halahopia, atenção de nossa clientela, qual é Act of Charcoal, qual está funcionando mais para o recubo usar para quitar o residuo que você tem e o oil de couro. Você está com bastante esquina de oil também, não? Correto, sim. Esta aqui está praticamente para esquina de roupa mais oil. Mas gosto da apresentação sobre a botinha opciona. E tudo isso aqui traz com nós hoje a Luena. Você está de nós terra, está de nós suela. Correto, sim. Esta aí está seguro. Tudo os produtos de Aruba Alue, tudo está traz com a Alue de Aruba. Bom, e essa aqui está o qual que nós temos uma apresentação excelente. Agora, por dentro, vou por rolinã, vou por tóxico, né? E vou por essa pergunta também, para que cultura cada um está? Não somente aroma é importante, ingrediente que nós acabamos de mencionar, é alueta essencial, mas também a maneira como acabamos de mencionar, até para todo tipo de cuero. Cutis, vou por essa pergunta, para se você não tour, está bom preparar para a pergunta. Né? Correto, sim. Nós temos, dentro de nós já sei, se ainda não, nós temos um staff que está full bom preparar, que está ajudando e que por explicar, dando uma explicação extensa para ajudar a buscar o produto ideal para a pessoa. Bonita para regalo, por certo. Me gusta a apresentação aqui. Amanhã, que hora nós estamos a abrir? Amanhã, por exemplo, para a Rato, nós estamos a abrir de novo de manhã. E nós temos outras stores também, 16 stores, que estamos a abrir desde novo em adelante também. E nós temos conosco Village e Arroa Cutateco, Jesus Norte à noite. Mais possibilidade nos tem, se por se acaso, agora vai lagarmos. Correto, mais possibilidade tem que nos porte com Jesus Norte de noite e também nos Source 9 em High Rise Hotel, está abrindo até riba de domingo também. E também, um outro coisa que nos quer agregar também, está que para tour local, tour nos tienda na 16 tienda na Ronde Aruba, whenever you come and purchase, sempre como local, você tem 20% de desconto. Pero a noite, nós temos especial que nos está 30% de desconto, até que Jesus Norte de noite durante nosso shopping night. Eu pido anche de verdade, não me queda encantado. Sabe que tipo de apresentação que você está fazendo agora para visitar-nos aqui na Natura Storna de Aruba Alue? Nossa passa para Ivo, aqui lá não tem mais Paulo. Mas, em verdade, estou continuando com mais imagens de Páscoa de noite. Nós queremos recordar que ainda tem chance para mandar para o nosso Facebook live stream enquanto bala nos saudades durante essa imagem. Para a boa oportunidade para ganhar um basket com nossa entrega de Jaranson. Só que tem último angelo que passou para o último dia de viernes. Jaranson é o outro final de imagem de Páscoa. Mas também não gente. É de entre 15 e 20. Vai ter uma gente para pôr arriba mi Facebook. Não, eu tenho que ir arriba e. Facebook de Magia de Páscoa, arriba tem el live streaming, anto bota buta e quanto bala, entre 15 e 20, se botin é correto, bota 5 de gane basket e bota bem na tratoria, nós vamos ter full celebração, e final vai ter mais grande mês, que man abo também te invitava a ser aqui movendo o basket. Entre 15 e 20, tecla mesta onde não que botei arriba mi Facebook, tecla Hernández de SAC, botei arriba mi Facebook, pero tecla botinho vai arriba Facebook de Magia de Páscoa, anto mi que sabe botin é hasta bom também, que botei arriba e botin chance
Jazz de Ghana e basket aqui com Jaranson Ovo também busca que men turende com Miranda nos vai riba e Facebook page de Marca de Páscoa nossa live stream no momento tão aqui está entre 15 com 20 bala Eliana Sacature bala não tinha na telaruba para botar durante esse magi mas um resta bala mais evidente este é um imenso roupa e me quesa de 15 entre 15 com 20 está e contesta que men bota para contesta riba nos Facebook page aqui rato mesmo de mais ou menos uns 10 minutos nós está sacando e ganador nós vai para uma seção mais que gostar mesmo de Magia de Páscoa que está back in tempo e aqui nós vai 1999 nós vai com as originais com canção que chama Parandón de Parandón a senhora Dina Cruz e a cantante tá Carlos Infante, nós vai as originais do evidente, anha 1999, cantante Carlos Infante. Tipo, nós a copa, tem um bagulho de recuerdo para apresentar para a boa noite. Nós estamos cantando, não temos copia e toda. Somos hombres y mujeres y vinimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Somos hombres y mujeres y vinimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. A la hora que nos llamen vamos para la parranda. Nos gusta cantarle al pueblo, porque es el pueblo el que manda. Y a la hora que nos llamen vamos para la parranda. Somos hombres y mujeres y venimos a cantar una gaita popular, como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Somos hombres y mujeres y venimos a cantar una gaita popular, como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Somos una gran familia listos para celebrar Navidad, este año nuevo, aguinaldo y mucho más, recordando viejos tiempos que nunca se olvidarán. Somos hombres y mujeres y venimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Somos hombres y mujeres y venimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Preparen los instrumentos que ya se acerca la hora. Charrasca, güira y tambora, bajo, piano y corazón. Y el coro de originales no tiene comparación. Somos hombres y mujeres y venimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Somos hombres y mujeres y venimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Nuevos integrantes les damos la bienvenida y a los que van de salida también queremos decir que están las puertas abiertas para cuando quieran venir. Somos hombres y mujeres y vinimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar. Somos hombres y mujeres y vinimos a cantar una gaita popular como se hacía en antaño y tocamos cada año para la fiesta alegrar.
presidente nos tem é ganadora também, depois de back in tempo, nós também anunciamos em momento na aqui é ganadora de é último basket de Magia de Páscoa sua campanha, nos quero agradecer Helian Cruz, mas hobby mesmo a campanha aqui, um aplauso para Helian Jonan, esta outra encargada. Esta outra é um encargado para carga e bala nan, trecenan, ribanan, tenenan, zuiver, para sim aqui abo por mira e bala nan aqui durante fulha temporada de Magia de Páscoa. Ela faz um nice job com e bala nan. E a ue, nós também saca e ganadora tá Ryan Figueroa, mancha pa bien, abo te ganadora de último basket de Magia de Pasco, Jaranson awo, nos aguardaba na tratoria Faro Blanco pa sin equipo bien pasa y reclama bo basket si conoce nos último edición, bien join nos cubo familia también na tratoria Faro Blanco Jaranson, que men Ryan Figueroa, mancha pa bien co esa aquí. Nos va a break comercial, ahora cuando nos volve, nos tiene último party, a buen noche aquí for de fábrica de Aruba Alwe. Ata nos den e gran celebración final de Magia de Pascua Jaranson Award 20 de dezembro. Pa nuevo de media noche, Seitar ta presentar show de fireworks. Dini como familia pa mira e gran espectáculo aquí por de diferente ángulo en cercanía de El Faro Blanco. Esa es de gran momento para sobre así la nuestra inicia también es celebración de 55 años de Tele Aruba de 2018 con 3D mapping arriba en Virtual, música, baile, dande, ando mucho más. Bienvenida a gran celebración con show de fireworks presentada para Seitar, agradeciéndonos tu chipuedo de Aruba. Dion Center, bo one-stop shop para tu artículo de craft, pa school, oficina y pa casa. Si no te sitúa en la calle Frere Bernardines Díaz, no te hablas de luna, pa ya viernes de 8:30 mañana te con 6:30 martes y de 1:30 a tarde te con 6:00 a tarde. Y ya sabes, no te hablas non-stop de 8:30 mañana pa 6:00 a tarde. Dion Center, bo one-stop shop. Forma e arrupiano con sturta ave. Posso granina e naturalmente nos granina. E sangue di un janguajiro mi viene a calentar. Europeo mi sistema a suavizar. Quem non sta? Arrupiano orgoglioso mi escos cubo nos sturta. Nos aviva di terra, ruci, azeta, y agua de santo blanco y la mano. El pueblo puede sobrepasar obstáculos, man de mano. Uní nos llega a cantar un himno de libertad. Nos ajenca rodilla para agradecer, para su nuestra bendición. Y un orgulloso que el pueblo aquí no está. No perde por amabilidad. Van a seguir viva de cordialidad. Determinar, danos voz, da resonar. Con amor cantando siempre la unión y igualdad. Jamás y nunca se se olvida quién es arrupiano tal. Canta para nuestro man su felicidad, para un hijo mañana. Buscando Carsbom, Aruba Christmas Palace situa na Feldi Arceat in Tour 6 na Bogusto. Na tin Carsbom sai si baby de 2 pa 3 pia e Carsbom de 6 te co 3 pia. Tanta abri tur dia di nuevo rimainta te co nuevo rianoci non-stop. Tame con costo adicional na po delevera Carsbom te na bocas.
Special Trees, Plantation Trees y Premium Trees. Tour na Aruba Christmas Palace. Dai pest control e llega. Ajá, e pressionando andi per data llega. La gama in bywalk. Bye bye. E llega, ma visto che mata nan. Buon dia mio. E mata nan e tin problema. Ya vai. Mi tecla. Ma ha te un molto do? Sicuro, sicuro. Buon dia. Buon dia. Mai, a lo que trabajo acaba, o que tacana llega, y con mi familia. Parte final de Imagen y Pasco, todo un tremendo show, un día más aquí en la fábrica de Aruba Aloe, y tienda también, todo una noche estupendo, fabuloso, más allá de la turca, bien, turistán que mira, no solamente en Aruba, pero nos hay reacción de Bonegro, Corso, Holanda, turistán que sigue el programa, a buena noche aquí en la Jato. Xiomara, nos llega en la parte final, agradeciendo a Jessica y su crew, más allá de Hopi Mes, para ti, no buena noche aquí en la Jessica, un día más, Hopi Danke, de nombre de mi crew. A vosso também, Hopi, danke tata aqui na Awe Noche. Nos espero que vosso tour a gosto de programa e vosso sinhão tique mais over de Aruba Aloe. Vosso Hopi, welcome para passar aqui na Anytime. Hase um tour seca nos e sinhão mais over de história e diz bem gosto e shop de nos tienda. Ainda vos vou comprar vosso regalito para Páscoa. E também, Dorco, parte de magia de Pasco, hopi importante está el regalo, ¿no? Y nos prepara un regalo para vosso tour especial también de Aruba Aloe. Come Chiara Dona Bosa e nos tempo full e cru di della Aruba Tam. Andiamo, cru, andiamo un applauso per Aruba Aloe, vosso tour è un regalo. Acho che mi do spero cosa di gele. Anche a me è dos regalo, vedi, vosso. Sì, a me io awardo hopi per uen. Sicuro, sicuro. Danke non vosso, di verità, danke per ting nos. Tò un placer per pora se sa che per vosso. Tò un placer, tante. Hopi danke per tachina. Anche, Xiomara. Jessica, hopi danke di verità, non sa precisa sa che mas hopi mes. Hopi danke, non sa se bom uso di gelo. De temporada, di fiesta, no gino. Sì, sì, sicuro. Tò nos placer, dos. A uovo por echte disfrutar e... Usa mas yon. Sì, naturalmente. Uomo mi sta sempre quando mostra io. Ah, danke. Sempre. Ieri è buona tata per piscina. Però danke. Aruba, nostra 30 ten è ultimo siman, già l'uno o nostra 30 ten è ultimo tre programmi nella Xiomara. No, dos. Dos sono, non si chiede. Dos programmi, non si chiede mai. Già l'uno con Giaranzon, che mi ha disfrutato, già l'uno non sta, no? Dakota, no? Sì, era something different. Something different. Non sanno something different. E Giaranzon, la nostra ultima edizione nella trattoria Faro Blanco. Televidente, ma c'è anche per sintonia. Buon fin di settimana. Na staff personale di Aruba Aloe, ma c'è papien. T'ho avuto un placer di porre a traja papo. Non so se ero con los paranderos. Passo felice noche. Te bon saluto con Dios e poder. Bye. Ay, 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 ay
Lord.